amigos de Guarapuava, alô amigos do Paraná, um grande abraço. Estamos iniciando mais um programa Toque de Viola. E já inicialmente agradecendo a Deus, né, por dar esta oportunidade para nós. E é claro, pessoal, a diretoria da TV Humaitá também. Estamos muito felizes, cada semana que passa é um sucesso a mais. É, pessoas comentando o nosso programa, avisando os amigos, parentes, vizinhos e avisando aquelas pessoas que cantam e encantam a nossa cidade. Você que tem um coral, de repente, que canta na igreja católica, evangélica, você que toca, você que canta, você que encanta ou sabe fazer alguma coisa diferente, seja um artista do nosso programa, vamos mostrar você para a nossa cidade, para a nossa região. Você é o nosso convidado. Ligue para nós, 3622-3180, e você pode ligar também no celular. É 9946-5202, fala com Isaías, e já agenda na produção do nosso programa para você participar. Claro, em nome dos nossos colaboradores, nosso apoio cultural, do Chimarrão 81, a melhor erva mate do Brasil. Eles sabem aqui do Rio das Pedras, e porto por esse Brasil afora, por esse mundo afora, para quem gosta do chimarrão. Eu vi até o Papa tomando chimarrão esses dias. Até o Papa gosta de um chimarrãozinho. E claro, nós, guarapuavano, nós aqui do sul do Brasil, gostamos muito mais. Para tomar um bom chimarrão, tem que ser erva mate 81, tá certo? Grande abraço para o Rodrigo, um grande abraço lá para toda a família Schier também, lá do Rio das Pedras. Também nós queremos mandar um abraço lá para o aeroporto. Ontem tive a visita de alguns amigos aqui, aqui no Salão Xanadu Cabeleireiros. Você pode comparecer ali. O pessoal sempre faz visita para mim ali, porque é mais fácil encontrar aqui em frente à Casa Agroboi, né? E pediram para mandar um abraço lá para o Jardim Patrícia, aeroporto. Também para a família do Isaías, também, que mora naquela região do Jardim das Américas ali também. Um grande abraço a todos vocês. Eu estive fazendo um show e gostei da gravação, até não tinha visto ainda. E hoje decidi colocar dentro do programa para vocês assistir. Nós fizemos um show há poucos meses, posso dizer, poucos dias, no País Centro de Eventos. Direcionado ali para a terceira idade, Rony Santos, Isaías e Celso Costa. Nós vamos ver um trecho desse show nosso e depois, né, claro, vai entrar uma série de gravações que nós temos já também, né? Nós temos o Ulisses Nunes, que gravou com a gente também, cantando duas músicas inéditas dele, também contando umas histórias para nós. Nós temos também o Padre Alessandro. Padre Alessandro, eu conversei com ele até, me apresentei para ele, também me convidou para a gente ir lá para Aparecida Sertanejo. Nós vamos para lá também, visitar o Padre Alessandro, cantar no programa dele, quem sabe em outros programas também, né? E tem algumas músicas do Padre Alessandro também dentro do nosso programa. Você vai gostar muito do Padre Alessandro, que hoje faz um sucesso muito grande em todo o Brasil. Tá na mídia, tá na Globo, tá na TV Aparecida e tá fazendo sucesso por esse Brasil afora. E eu tive a oportunidade, eu e o Adir Szymanski, né, Adir? Sim. De livre, espontânea vontade deles, nós entramos lá no camarim e conversamos com o padre lá também. Tá certo? O padre vai falar no nosso programa de hoje, programa Toque de Viola. Ele que tem um programa de viola também, um programa sertanejo. Também nós temos a Hora do Chimarrão com o meu amigo Nereu, dos Pirilampos, também vai estar no programa. Para finalizar o programa, é claro, tem os Monarcas, né? Os Monarcas com modão aí, os Monarcas que vai estar dia 15 de fevereiro no CTG Fogo de Chão. Na Domingueira, a promoção aí da Rosidete Fabiani e a Associação Idade de Ouro. Então o nosso programa está assim, ó, muito bom. Eu quero que você acompanhe o programa de hoje, né? E eu também vou acompanhar esse programaço, tá certo, gente? Vamos lá então, vamos rodar que a moda é boa.
prazer, rapaz. Santos, é prega, o Chique. Olha, agora como é que eu chamo? Umas horas é brega, outras horas é chique. E boa noite, né? Tá bom. Como é que tá, Ulisses? Que saudade de você, Deus, rapaz. Saudade de você do rádio. Olha, né? Da música, dos festivais, né? Feliz por estar aqui, Rony. Também? Muito feliz por estar aqui. Fazia muito tempo até que... Bom, que eu sigo o trabalho de você e do Isaías faz muito tempo, né? Porque os fortes permanecem. Né? Então, prazer muito grande. De mesmo, viu? Ulisses, deixa eu pegar ali, rapaz. Eu tava esquecendo já. É bom por causa disso. Isso aqui, na verdade... E aqui o que não, será? Não, o e, aqui, que é? E aqui não vai dar pra tirar, porque tem que tirar depois, né? Ah, tá ligado aqui? Do meus irmãos? Tá ligado aqui? Tá, né? A tomada tá ligada aqui, né? Dá pra tirar? Então deixa eu tirar aqui e colocar de volta aqui. Ah, é do meus irmãos. Sabe por quê? Porque aqui, nós fizemos acho que uns 3 ou 4 shows lá nas marrecas dos índios lá. E eu vi você num dia na tua casa lá, que você tem algumas coisas que você guarda lá também, preserva. Com certeza. E eu ganhei do cacique, as 3 vezes que eu fui lá, eu ganhei dele. E eu vou te dar isso aqui para você levar para a tua coleção lá também. Meu, né? Amigo, vou colocar junto com o meu rosário de 12 rapaz, metros. Eu tenho três, na verdade, das 3 shows que eu ganhei do cacique, eu falei, você que o Ulisses gosta disso também, eu vou levar. É o presente do ano. Olha, vai para minha coleção lá, para minha parede. Até quero convidar uma hora aí, né, para a gente fazer uma rodinha de viola lá, para mostrar. Rapaz, eu tenho os 150 itens antigos. Você, né? Deixa nós ir na tua casa. Mas olha, deixa eu guardar pra cá. Deixa eu guardar ali. Muito bom. Tá certo. Muito obrigado, Rony. Muito obrigado mesmo. O cacique velho que mandou fazer lá, de certo, né? Da qual tribo é isso aí? Aqui é dessa do Turvo aqui. Do Turvo, o finado seu Otávio. É? É daí. Ele teve um acidente, ele... infelizmente. De um dia, já até está um no dia, andar de cima. Até nós, eu fiquei faceiro lá no dia que o Isaías foi lá. Nós fomos com um grupo musical lá fazer um show pra eles, né? E o Rony Santos não tava lá. Daí o Isaías começou o baile, eu tinha trabalhado até as 9 e pouco da noite, daí fui mais depois e fiquei dando uma descansada até meia-noite. Daqui a pouco começou, Rony Santos, cadê olha você? Que bom, né? Eu estive lá no fizeram dia fizeram um ruim. Coralzinho lá, rapaz, aí eu falei, nossa, e nós mandemos ver com o Isaías lá, rapaz, foi um showzaço lá. Ah, mas é gostoso, a Marreca dos Índios, né? Isso, é Marreca dos Guaracá, Índios. Né? Eu estive lá vem de lá pra cá. No dia do Índio, eu estive lá com o pessoal da FUNAI, tivemos lá, até por sinal, estavam os manos animando. Os manos também, os manos vão vir no programa também, opa, já vão se comprometeram com a gente, né? A Pirilampos, os manos, é coisa, né, do coração da gente, faz parte do dia a dia da gente, digamos assim, do rádio, da televisão, né? Os Pirilampos, os manos, e rapaz, pena que o Alapuxa terminou também, né? Pois é, rapaz. E o som da viola? Ih, que coisa linda. Vamos cantar uma, depois nós batemos mais um dedo e prosa? Vamos fazer uma direto ao vivo e a cores. Ao vivo e a cores. Bem. Qual é a música, Ulisses? Tá no ponto já. Essa música que eu vou fazer agora é uma música que eu compus há muito tempo atrás para participar de um festival. Aí, rapaz. Era um festival que tinha que falar sobre a cidade. Só que esse festival acabou não saindo, mas a música ficou. É? É. É a canção de cantador. Vamos lá, então. A minha terra, terra da beleza.
consolará. Onde a passará, espanta a solidão. Na minha terra ainda tem a prova, o homem da roça que trabalha o chão. Ainda sinto o cheiro do mar, vejo índio burro vindo do sertão. Onde eu fico sozinho pra fugir do barulhão. Ainda tenho cigarro de paz, o café preto à beira do fogão. Ainda tenho um bom dia, compadre. Como vai, comadre? Tudo bem, João? Vassoura feita de carque, cabocla sertaneja em rancho à beira chão. A minha terra é terra da viola, que quando me consola entoa uma canção. Canção que eu faço pra mim acabou, que me beija a boca e jura paixão. São tantas coisas que eu amo na vida, mas as preferidas sem comparação. Uma é viola porque me consola, a cabocla sertaneja e o meu sertão. Oh, coisa boa, rapaz. É a canção do cantador. É, rapaz. Essa mais alguém canção. Gravou essa música, Jones? Não, essa música eu fiz só pro festival e acabamos botando uma roupagem nela, é? Né? Até o Dariel Valentim me deu uma força, o Serginho me deu uma força para deixar ela prontinha para o festival. Só que o festival não saindo, a aí. Música tá aí, né? Aí, Isaías, que quem quiser rapaz. Gravar, tá. Posso? Ordens, posso né? mesmo? É, eu qualquer tô pidunche, dois, 500, três. Nossa! Tamo pidunche. Não, eu tenho mas olha, de... maior prazer se vocês gravarem nossa, essa música. Nossa, imagina, rapaz. Nossa. Tem mais o BenTV também, que BenTV, tá gravado. BenTV é muito bonito. É um pedacinho do BenTV sai ou não? Lembra? Sai. Só um pedacinho sai. Ouvi o BenTV cantando, cantava olhando pra mim. Lembrei-me da minha amada, que não está mais aqui. O BenTV canta alegre, uma alegria sem fim. Só o meu canto é triste, comparado ao BenTV. Só o meu canto é triste, comparado ao BenTV. O BenTV com seus olhos, sempre vigiando o sertão. Do jeito que ele me olha, enxerga o meu coração. Parece que ele já sabe o motivo da solidão. Parou de cantar um pouquinho pra eu não chorar de paixão. Parou de cantar um pouquinho pra eu não chorar de paixão. BenTV.
eu estava te esperando. Você sentou em um galinho e balançando, até parece que queria me dizer que só você que a tudo vê sem querer ver mais nada diz. Mas quando canta, teu canto me faz feliz. Canta alegre que eu canto com você. Que fizemos um pedacinho. Linda, rapaz. Ah. Do céu, mas eu sabia que no dia que você viesse, nós ia explorar você, rapaz. Mas olha que bom, Ronaldo. Tá feliz, né? Olha, se você é parte da história de Guarapuava, porque você busca lá nos ancestrais nossos para trazer alguns conhecimentos para nós. Olha, nós vamos falar disso depois do nosso intervalo, né? Olha. Depois do nosso intervalo, né? Nós voltamos aí com o Ulisses para trazer mais os seus conhecimentos da música e também falar de uma dança de São Gonçalo, que é uma coisa muito antiga, que ainda é resgatada em Guarapuava, em alguns pontos ainda. Ao invés de a gente fazer um caos, quem sabe a gente fale sobre a dança do São Gonçalo. E também. Como é que é o nome do teu pai mesmo? Antônio dos Santos. O seu Antônio dos Santos, Antônio daqui a Ponte, pouquinho, né? Seu Antônio. O Tôncio. Daqui a pouco, Tôncio, nós vai contar uma prosinha do São Gonçalo que você está esperando, tá bom? Tá certo. Depois do nosso vamos intervalo. Demais da conta. Churrascaria Catarinense, a nossa família atendendo a sua. Venha conferir o melhor rodízio com uma grande variedade de carnes e cortes selecionados diariamente. Variedades em saladas e atendimento personalizado e de qualidade. E buffet completo. Estacionamento próprio. Churrascaria Catarinense. O endereço mais delicioso da cidade. Quilômetro 345 da BR-277. Com Radinho. Ao lado do posto Guarapuavão. Seja bem-vindo e ótima refeição. Churrascaria Catarinense. A nossa família atendendo a sua. Todo terreno vago é um potencial. Pode ser a casa do São José. Ou a padaria da Dona Carmen. Pode ser o endereço dos sonhos. E Guarapuava tem mais de 6 mil espaços para eles. Só que tem gente que não cuida desses lugares. Com o mato e o lixo, podem aparecer animais perigosos e doenças. O sonho acaba virando um pesadelo. Seu terreno vale muito. Cuide bem dele. Mantenha sempre limpo e evite multas. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou. Confiando na família J. Losso, você se sente tranquilo e com a certeza de que tudo vai sair bem. J. Losso, a família certa para o imóvel certo. Em Guarapuava, o pequeno agricultor tem oportunidade para se tornar um gigante. E não é para menos. É o programa Vida Rural, apoiando os agricultores familiares. Com as novas máquinas e assistência técnica, as vendas na feira do produtor e para a merenda escolar. Assim, mesmo com as pequenas propriedades, eles têm condições iguais à dos grandes produtores. Vida Rural, qualidade de vida para o homem do campo. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou. Quer ficar por dentro de toda a nossa programação? Acesse a página oficial da TV Humaitá no Facebook. facebook.com/TV Humaitá. Curta, compartilhe e participe de nossas promoções. facebook.com/TV Humaitá. TV Humaitá, a TV que mostra você. Na hora de comprar o seu medicamento, venha para a Farma Nossa. Na Farma Nossa, você conta com o atendimento do Fernando e toda a sua equipe. Há mais de 30 anos no ramo, temos também o serviço de disque entrega pelos telefones 30 36 1212 ou 9840 38 82. Farma Nossa, Rua Marechal Floriano Peixoto, em frente ao edifício Araucária, com um estacionamento exclusivo para clientes. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. Pensou em escapamento, suspensão,
E tudo para deixar o seu carro em perfeito estado. Pensou? Mundial Auto Center. Amortecedores a partir de R$40. Escapamentos com preços imbatíveis. Mundial, trabalhando também com pagamentos em até 4 vezes nos cartões. Venha e faça o seu orçamento na Rua Padre Chagas 3042. Telefone 3035-6484 ou 3035-6485. Mundial Auto Center. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do Construcard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira! Tijolão! Estamos de volta com o programa Toque de Viola. Um grande abraço a você, em nome do Chimarrão 81, a melhor erva mate do Brasil. Com certeza é a melhor, pode experimentar, eu garanto. A gauchada do Rio Grande do Sul do Brasil vai garantir para você também, pode ter certeza que é a melhor erva mate do Brasil, é erva mate 81, erva mate roseira, toda a linha do Chimarrão 81, tá certo, gente? J. Losso Imobiliário também, um grande abraço pessoal da J. Losso, meu amigo doutor José Losso, José Losso Filho também, pessoal da Imobiliária também, um grande abraço também, apoia o nosso programa. Um grande abraço também pessoal da Prefeitura Municipal, acompanha a nossa programação, né? O prefeito César Silvestre Filho também dá apoio cultural a esse programa e também, é claro, dando apoio aos artistas da nossa cidade. Muito obrigado, prefeito. Um grande abraço para o senhor. Um grande abraço para a nossa querida cidade, que está passando por uma grande transformação, né, gente? Nós sabemos aí que Guarapuava vive um momento de glória, um momento bom, um momento assim que vai começar a brotar muitas coisas boas para a nossa cidade, né? 3 deputados eleitos, prefeito eleito, governador eleito, todo mundo alinhado, acredito que quem vai ganhar com isso é a nossa cidade e a cidade de Guarapuava, tá certo? Ulisses Nunes! Ê, mas velho, rapaz! É bom demais dar conta estar aqui. Rapaz. Tem que fazer um programa Rancho do Ulisses, né? Rapaz! Tá pronto lá o estúdio, né? Tá prontinho. Ulisses, vamos mandar um abraço antes de... Eu sei que você tem um monte de gente conhecida na cidade, de fãs teu também, né? Graças a Deus o conhecimento é bastante, mas não vou dizer o nome de ninguém... Pelo menos dos irmãos, né, rapaz? Inclusive o Jorge, né? Era para estar aqui, ele está fazendo um tratamento, sabe? E não deu para vir. Também o homem falando dia e noite na rádio, rapaz, tirou a folga do Celso Pinheiro, né? Do mês inteiro, de manhã, de tarde, de noite. Não é garganta que aguenta. Já estava sócio lá já na difusora, né? Estava quase sócio lá na difusora. Eu vi que você trouxe aqui. É São João Maria aqui, Ulisses? É, o que está sentadinho ali de perninha cruzada é o São João Maria de Agostinho. São João Maria de Agostinho. O São João Maria de Agostinho, né, que todos nós aqui, eu creio que o pessoal que está nos assistindo, uma grande parte do pessoal que está nos assistindo agora, foi batizado no Olho d'Água de São João Maria. Verdade, rapaz. Com certeza. Verdade, fui... Minhas filhas foram. Eu inclusive, né? Fui padrinho de alguns lá no Rio de São João Maria. Você sabe, Rony, que... Você quer contar a história? Depois contar. Estou falando, rapaz, um pouquinho de São João Maria. Pode falar. O São João Maria, ele abençoava aqueles casais, como São Gonçalo, os dois faziam esse tipo de trabalho. São João Maria, ele abençoava os casais que viviam muitos anos... apenas, como diz, amigado, né, ou maritalmente, né, ou viviam apenas amigados. Então, quando São João Maria passava em determinados lugares, os casais se reuniam e São João Maria abençoava o casamento deles. E São João Maria não era santo, não. São João Maria era apenas um profeta, né, fez várias profecias, que inclusive Guarapuava, várias profecias feitas por São João Maria foram cumpridas. Aqui em Guarapuava. Aqui em Guarapuava. Aqui em Guarapuava, inclusive, a invasão dos gafanhotos, né? Que São João Maria havia
feito uma previsão ali, que uma profecia, né, que em Guarapuava haveria de algum bicho comer o tronco das árvores, porque se o povo não cuidasse, né? E houve a invasão dos gafanhotos, né? Teve, nossa, acabou com muita plantação. Então, São João Maria, ele na realidade, ele abençoava os casais que viviam há muito tempo para poder batizar seus filhos. Então, e outra coisa também que era muito usado, se eu quero o Rony Santos para meu compadre, nasce meu filho, eu quero o Rony Santos para meu compadre, mas quero o fulano ou o ciclano também. Aí lá ia um batizava na igreja, outro ia batizava na casa, e não tinha mais, mas eu quero o Rony Santos para meu compadre. Então eu convidava o Rony Santos para batizar no Olho d'Água, São João Maria. Era uma maneira de os amigos, né? Eu não convidei você para padrinho do meu filho, me perdoe, mas você vai batizar meu filho no Olho d'Água São João Maria. Descia lá. Né? Então, assim, eu batizei muitos, tenho muitos afilhados que eu batizei no Olho d'Água. Eu também. Sabe? E garanto para vocês que é abençoado esse batismo do São João Maria. Assim. É batizado pela fé, né, do guarapuavano. Tem no Jordão. Tem, inclusive... Tem mais fora o Jordão? Tem o Jordão, tem na Palmeirinha, onde eu fui batizado. Tem aqui no terreno dos Leões, que é o dos Leão, né? Dizem, na gíria popular, dos Leão, aqui no São Domingo. Tem também. Olho d'Água lá. E tem alguns outros em Guarapuava que não foram aprovados como Olho d'Água. Dizem que não é, como aquele do viaduto ali, da Moacir Júlio Silvestre. Descendo lá... Pro lado daquela loja grande lá da Havana, que lá, é isso? Isso, passando a van ali, né? Tem um viaduto, quando... disseram que ali era também de São João Maria. Outro aqui no lago, no Parque do Lago, que muita gente não aprova que seja o Olho d'Água São João Maria, mas é o Olho d'Água São João Maria, quase que foi coberto pelo Lago do Lago, né? Está próximo ali. O pessoal que mora ali na Santa Cruz, que mora ali na proximidade do lago há muitos anos, sabe do que eu estou falando. Inclusive, no tempo que o lago ainda era mata, nós caçávamos passarinho ali com o Jorge Oscar, com os amigos, e a gente parava no Olho d'Água ali para matar a sede. E comer tarumã, em volta do parque ali do Olho d'Água São João Maria, ali do lago, era rodeado de pés de tarumã. E a gente voltava para casa com a boca toda roxa, né, tanto comer tarumã. Coisa boa. Dona Anaí deve conhecer tarumã, o Vanderlei deve conhecer tarumã, né? Deixava a boca roxa igual São João, né? Então essa é a história de São João Maria. São João Maria, e tem muito mais coisas, é claro, que a gente está tirando um dedinho só de prosa, sobre, né? Mas... o São João Maria de Agostinho, que teve três. Três. São João Maria de Agostinho, né, que foi o primeiro. Depois teve Anastácio Mercaf, que era um federalista, que gostava de São João Maria também. E quando São João Maria faleceu, que foi em Taió, em Santa Catarina, que ele faleceu, aí esse Mercaf passou a usar o nome de São João Maria, sabe? E começou a fazer os mesmos benzimentos, continuou ensinando aos indígenas como eles deveriam usar a erva, a raiz, que era São João Maria. Ele ensinava muito os indígenas a usarem os seus recursos da natureza, né? Então, São João Maria, depois o Mercaf continuou, e o terceiro, São João Maria, Luiz Bordini, também, que adotou e continuou o trabalho de São João Maria, adotando o nome de João Maria de Jesus. Oi. Então, e tem mais coisas, tem mais, né? Tem história para contar. Uma hora, com o tempo, a gente vai detalhar melhor. Mas você vai se comprometer que não vai fugir mais, né? Você não, vai, com certeza. Vai vir outros programas contar a história para a gente certeza. Também. Que o povo gosta de saber. Por que São Gonçalo? São Gonçalo do Amarante era um padre português. Quando ele chegou de Portugal, aqui no Brasil, ele começou a percorrer o Brasil buscando a paz e, digamos assim, ele livrava as cidades do que não prestasse. Por exemplo, ele chegava numa cidade, ele procurava um prostíbulo. Ele procurava um prostíbulo e ali ele se comprometia com
as prostitutas, de tocar 3 noites e 3 dias, sem parar. Só tomava uma água, comia alguma coisa e continuava. Só se as prostitutas não parassem, nenhuma delas, até o terceiro dia. E assim elas topavam, né? E São João Maria, ou seja, São Gonçalo, ele tocava 3 noites e 3 dias. E, inclusive, ele botava tachinha nos sapatos, nas botinas, para ferirem os pés dele, para ele se redimir de pecados, que ele se achava pecador também, se imagina. Também. Se São Gonçalo era pecador, quem somos nós, né? Bem, aí durante os 3 dias e 3 noites que São Gonçalo tocava no prostíbulo, elas não se prostituíam. E esse era o objetivo de São Gonçalo. Pelo menos três dias, a cidade estava livre da prostituição. E assim tocava. E assim São Gonçalo, né? São Gonçalo, São Gonçalo, um pedido eu vou fazer. Canta moda e toca violão, é o que eu quero aprender. Eu agradeço de você me atender na frente da minha violoia. Seu nome vou escrever. Reza todo ano, é o que eu quero lhe ofertar, cantando e batendo palmo, na frente do seu altar. Reza todo ano, é o que eu quero lhe ofertar, cantando e batendo parmoia na frente do seu altar. Gonçalo é milagroso, sabido no mundo inteiro. Pra nós que canta de viola, ai, ele é nosso padroeiro. Viva São Gonçalo! Eia, que beleza! Esse é o São Gonçalinho. Ulisses, eu quero agradecer a sua presença, né? Estamos chegando mais no final do programa, rapaz. Felicidade, viu? E você vai voltar foi mais demais. Vezes. Foi bom demais, né? Da conta. Fazer um novo repertório, contar mais história para nós. E nós agradeço. Vamos aguardar aqui, porque o nosso programa, ele é toque de viola, né? Agradeço nós você, agradeço o Isaías, que já havia me convidado dias atrás. Peço desculpa por não ter aceito, porque eu não podia mesmo, né? E quando, como diz um caipira, que faz programa caipira na televisão, se eu disser que não, o dia que você me convidar novamente, é porque não tem nenhum sim pronto. É? Mas vou estar sempre esperando. Beleza, então. Sempre esperando. Certo. Então tá aí. Obrigado, Rony. Vamos fazer a saideira aí? Vamos dar um abraço para todos os pescadores. Vamos lá? Né? Vamos. Música.
de tardezinha, eu estava mesmo à toa. Convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa. Levei uma rede de lance. Ai, ai, como pescar de canoa. Peixe dos bão, dá trabalho, a gente soa. Eu jogo timba na água que a peixaria atordoa. Jogo a rede e dou um grito. Iha! Ai, ai, os dourados amontoa. Pra dar uma pescada boa, eu saí logo sereno, remando minha canoa. A garça avistei de longe. Ai, ai, chega perto, ela voa. Tava enchendo muito, tava cobrindo a taboa. Acompanhei a maré, encostei minha canoa. Cada remada que eu dava, ai, ai, dava um balanço na proa. Churrascaria Catarinense, a nossa família atendendo a sua. Venha conferir o melhor rodízio com uma grande variedade de carnes e cortes selecionados diariamente. Variedades em saladas e atendimento personalizado e de qualidade e buffet completo. Estacionamento próprio. Churrascaria Catarinense. O endereço mais delicioso da cidade. Quilômetro 345 da BR-277, com Radinho, ao lado do posto Guarapuavão. Seja bem-vindo e ótima refeição. Churrascaria Catarinense. A nossa família atendendo a sua. Todo terreno vago é um potencial. Pode ser a casa do São José, ou a padaria da Dona Carmen. Pode ser o endereço dos sonhos. E Guarapuava tem mais de 6 mil espaços para eles. Só que tem gente que não cuida desses lugares. Com o mato e o lixo, podem aparecer animais perigosos e doenças. O sonho acaba virando um pesadelo. Seu terreno vale muito. Cuide bem dele. Mantenha sempre limpo e evite multas. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou. Confiando na família J. Losso, você se sente tranquilo e com a certeza de que tudo vai sair bem. J. Losso, a família certa para o imóvel certo.
Em Guarapuava, o pequeno agricultor tem oportunidade para se tornar um gigante. E não é para menos. É o programa Vida Rural, apoiando os agricultores familiares com as novas máquinas e assistência técnica, as vendas na feira do produtor e para a merenda escolar. Assim, mesmo com as pequenas propriedades, eles têm condições iguais a dos grandes produtores. Vida Rural, qualidade de vida para o homem do campo. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou. Quer ficar por dentro de toda a nossa programação? Acesse a página oficial da TV Humaitá no Facebook. facebook.com/TV Humaitá. Curta, compartilhe e participe de nossas promoções. facebook.com/TV Humaitá. TV Humaitá, a TV que mostra você. Na hora de comprar o seu medicamento, venha para a Farma Nossa. Na Farma Nossa, você conta com o atendimento do Fernando e toda a sua equipe. Há mais de 30 anos no ramo. Temos também o serviço de disque entrega pelos telefones 30 36 1212 ou 9840 3882. Farma Nossa, Rua Marechal Floriano Peixoto, em frente ao edifício Araucária, com um estacionamento exclusivo para clientes. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. Pensou em escapamento, suspensão e tudo para deixar o seu carro em perfeito estado? Pensou Mundial Auto Center. Amortecedores a partir de R$40. Escapamentos com preços imbatíveis. Mundial, trabalhando também com pagamentos em até 4 vezes nos cartões. Venha e faça o seu orçamento na Rua Padre Chagas 3042. Telefone 3035-6484 ou 3035-6485. Mundial Auto Center. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, venha e confira! Tijolão! Um encontro com amigos, uma conversa animada, não faltando uma boa música. E pra fechar a roda, que tal um gostoso chimarrão? Então tá todo mundo convidado, é a hora do chimarrão. Eu quero um chima chimarrão, pra matar a sede da tradição. Vamos fazer aquela bem bonita, que fala no nome da cidade de Guarapuava. Eu sei que você gravou essa música e ficou muito bonita e muito obrigado. Gravado, né? Obrigado. Vários grupos gravaram. E eu gostaria que você fizesse para encerrar a tua participação dentro do nosso programa. Pois olha, Rony, essa música até foi uma cobrança. O pessoal que está nos assistindo, eu falo assim, o nome de Guarapuava, não porque a gente viaja bastante, vários amigos, vocês também viajam bastante fora, e o pessoal sempre cobrava, a gente toda a vida teve essa música no repertório, e o pessoal cobrava, olha, eu vim porque hoje eu vou escutar aquela música da cidade, vocês, eles falam, aquele xote de Guarapuava, as pessoas pedem, Rondônia, Mato Grosso, qualquer parte do Brasil, para você que está nos assistindo, daí você resolveu gravar. Eu falei, eu sou obrigado a gravar, o pessoal pedia, essa música pede, não porque está no nosso CD, mas claro, pede. A música linda demais. Então é assim, parabéns, o nosso grande compositor, que era daqui um guerreiro, né? Daqui da nossa cidade de Guarapuava, que estava numa inspiração muito grande o dia que escreveu essa música. Edu Itararé, que estava, inclusive, hoje dentro do programa, seu companheiro de moda, né? Então foi uma das letras, assim, que marcou, né? E tá aí, saudades de Guarapuava. Vamos nessa? Vamos executar saudades e cantar, vocês vão me ajudar. Há muito tempo eu deixei a minha terra para seguir essa minha profissão. Guarapuava, não esqueço o seu momento, trago seu nome dentro do meu coração. Estou cantando pra você, Guarapuava, meus conterrâneos, povo bom hospitaleiro. Estou cantando pro meu rico Paraná,
e para todos meus patrícios brasileiros. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Sinto saudades de você, minha mamãe, e não esqueço do meu paizinho querido. Estou lembrando sempre, sempre meus parentes, também recordo de todos os meus amigos. Estou cantando pra você, Guarapuava, meus conterrâneos, povo bom hospitaleiro. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Quero rever teus campos Guarapuava, quero rever o lugar onde eu nasci, quero beijar a linda Guarapuavana, que ficou triste na hora que eu parti. Estou cantando pra você, Guarapuava, meus conterrâneos, povo bom hospitaleiro. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Mas tenho fé em Deus e Nossa Senhora, que me acompanha por este mundo sem fim. E muito breve quero abraçar essa gente, que com saudade sempre se lembram de mim. Estou cantando pra você, Guarapuava, meus conterrâneos, povo bom hospitaleiro. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Estou cantando pro meu rico Paraná e para todos meus patrícios brasileiros. Quero ver a moçada figurando esse xote pros dois lados, desse jeito assim. Só no sapateio, de novo florei. Ei, saudade de Guarapuava. Programa Toque de Viola, hoje com um toque especial, né? Padre Alessandro Campos, em Guarapuava. Tudo bem, padre? Tudo bem. Queria dizer que é uma alegria muito grande, em primeiro lugar. Quero cumprimentar todos vocês, telespectadores da TV Humaitá e do programa Toque de Viola. É, hoje estamos com um toque especial, porque o maior toque e o toque mais especial que possa existir nesta vida é o toque de Jesus Cristo. Se você deixar ser tocado por Jesus Cristo, sua vida será totalmente diferente. Por isso, hoje aqui em Guarapuava, eu convido a todos vocês, ao deixar esta terra, que vocês possam sentir o toque de Jesus Cristo na sua vida. Que Deus possa te abençoar rica e abundantemente, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, padre. Eu quero também agradecer ao senhor nessa oportunidade, claro. Espero um dia também estar no seu programa também. Nós temos uma dupla sertaneja também, padre. Rony Santos e Isaías, há 20 anos já, a gente faz, acredito que até bastante sucesso na nossa região. Também espero um dia estar lá também, né? Se Deus quiser, sinta-se convidado. Vamos aguardar então para que logo, logo você seja chamado e nós vamos fazer uma grande festa lá. Tá certo, Deus obrigado. Deus abençoe, padre. Viu? Tchau. Será
nós queremos te entregar a nossa vida. Cada um destes teus filhos e filhas que aqui se encontram, mãe. A Maria das Marias, mãe das mães. A nossa rainha, rainha padroeira do Brasil, a nossa rainha. A mãe de Jesus e a nossa mãe. Nós te pedimos, mãe querida, que nesta noite a senhora cubra com teu manto sagrado cada um destes teus filhos e filhas. Abençoa, mãe, esta diocese de Guarapuava. Abençoa o senhor bispo, todos os padres, os religiosos, religiosas, os seminaristas. Abençoa, mãe, esta diocese que se prepara para esta festa de bodas de ouro, 50 anos. São 50 anos de uma nova evangelização. São 50 anos de Jesus Cristo presente nesta terra. Na pessoa do bispo, dos bispos, dos padres. Abençoa, mãe querida, cada uma dessas pessoas que aqui estão. Não permita que nenhum mal possa chegar na vida deles. Livra-os de todo mal, de todo perigo, de toda doença no corpo e da alma. Sim, mãe querida, eu te agradeço mais uma vez pela nossa vida, por cada um de nós. E te peço, mãe, que a senhora proteja também, cubra com o teu manto sagrado todas as famílias, todos os filhos, todas as crianças que aqui estão. Que estes teus filhos possam voltar para suas casas hoje, homens diferentes, mulheres diferentes, homens renovados, mulheres renovadas pelo teu amor, pela tua graça. Sim, Senhor Jesus Cristo, eu também te peço que o Senhor cubra com teu manto sagrado e com teu sangue precioso a vida de cada um destes filhos aqui, Senhor. Livra-os de toda maldição, de todo pecado, de todo atraso de vida, de toda a enfermidade do corpo e da alma. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, derrame a tua graça sobre a vida destes teus filhos nesta noite. Cura, Jesus, que transforma o coração e a vida de cada um deles, Senhor. Quebra com toda a maldição, com todo o pecado, com tudo o que não presta. Que caia por terra toda a doença, toda a enfermidade, toda a depressão, toda a angústia, toda a tristeza, todo o mal, no nome de Jesus Cristo, caia por terra agora, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, padroeira do Brasil, a nossa mãe querida. Desça sobre você, meu irmão, e sobre a sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Posso afirmar com convicção que ser um compositor dos Monarcas é gratificante demais. Ainda mais quando a gente vê vocês, vê e ouve vocês cantando as nossas canções. Isso nos dá um gás, que eu até me sinto um guri dia a dia. Isso é bom demais. E quanto às famílias, os Monarcas é o baile, é o show dos 8 aos 80. Que bom, que Deus dê saúde para todos vocês e nós juntos. E um beijo grandão no coração de cada um, ok? Seduz, teu olhar me faz delirar. Já faz tanto tempo que eu vivo pra te amar. Quando vou dormir e penso em ti, tu és dona do meu sonhar. Um amor assim não vivi, que pena acordar. Quero dizer-te que serei teu até o dia que eu morrer pra ter.
você dou tudo que é meu. Sem teu amor nem quero viver. Ser teu querer, o motivo do teu sorrir, pode dar pro mundo saber, sou louco por ti. Se acaso então me amar, e dizer que gosta de mim, nesse caso então vou cantar, sou feliz em mim. Quero dizer-te que serei teu, até o dia que eu morrer, pra ter você dou tudo que é meu, sem teu amor nem quero viver. Quero dizer-te que serei teu, até o dia que eu morrer, pra ter você dou tudo que é meu, sem teu amor nem quero viver.